Presidente Republike Zuzi Ramazorta hatete, Guvern Dawalu se ukun to mandato rematah. Presidente Republike Zuzi Ramazorta hateten se fo apoio ba Guvern Dawalu atu ukun to mandato rematah. Sim, bele. Falta de la tota antina ida. Janeiro maine hau tenke hareona marca, prepara to marca data eleição. Portanto, situação difícil, nós, ali que dificulta tanto fazer o governo e o serviço. Primeiro-ministro Taurma da Rua, precisa de uma, o presidente, para ajudar a ou boa truma. Membro do governo Roma precisa de uma, em que é o Belhalo, no da presidente ou no da pessoal. Também a relação dia com o Raibalo, o Raibalo, o Belhalo. O governo apresenta pedido, há o segundo, o paralelo, há o colhido a rei da Ney da Vapra, lá lá o apoio ao governo. Tu ir se festado da Daune, processo de diálogo começa lá, não se coordena o Parlamento Nacional, governo, no líder nacional Sira, atual o diálogo, também diálogo, mas único solução para o problema, onde contribui para a paz, na estabilidade e relaran. O governo saia dificuldades para trava e amla. Teoricamente, tu ir a uma interpretação da Constituição, ao belo de salve o Parlamento, ao belo de meter o governo. Mas não é a solução dia que vai reina. Portanto, vou ter debate acadêmico, né? Quando a bela, cala bela, e a direito, cala e a direito atual. Não é a interpretação bela, mas lá significa ao belo e ao atual. Situação política, mas que ainda não é. E a boca, mas serviço ao governo, ao parlamento, à comunidade internacional, a busca apoio uma casa de Towns, comunidade internacional, para o governo, belo governo. Também há uma boca de diálogo para a situação pragmática. Responsabilidade do presidente nem mas nem. Há uma situação pragmática. Dame. Tensão menos. Para o governo, belo governo, à vontade, né? Mas há uma responsabilidade. E a Constituição República Democrática Timor-Leste, artigo 8.1, resenhat a linha Ida, define Presidente da República Maxef Estado, símbolo no garante independência nacional na unidade estadunian, na Instituição Democrática Sirania, funcionamento regular. Adérito Ximenes, bem-vindo Ximenes, NGMN.